A moçada vai conferir os DJs convidados. DJ Aguinaldo, o consagrado. DJ Mr. Júnior Project. DJ Alex Limãozinho. Tem eles também. DJ Rodrigo Mix Producer. Pra galera aí, ao delírio, DJ Gilberto é o bicho. É isso mesmo, você vai conferir dia 4 de maio. Não esquece, não! Brasil, DJ Duarte, inigualável. Dia 4 de maio em Açailândia, Maranhão.